um ser de poucos. Amigos, né, neném? Tá linda, olha a boca disso. Força que tem o maxilar disso, você não acredita, né? Lucrecinha, e aí? Ó o tamanho. E aí, criaturona? Deixa o papai fazer cafuné no neném. Ó o tamanho que ela tá, cara. Lulu, olha isso, gente. Um peixe que curte um cafuné, né, neném? Lulu, vamos, deixa eu te empurrar para baixo, para o povo te ver, vai. Você não quer sair mesmo? Então fica aí. Tá, agora veio. Ó. Ó. Vem cá, Lulu, você tá com medo da Luizinha? Vem, sobe, sobe, ó. Vem, papai tá te chamando. Vamos, vem cá, papai, papai. Ó, vamos. Ó como ela fica. Lucrécia, vem. Pega. É que não tem nenhum serzinho, ela vê eu. Ela fica na expectativa que eu vou colocar alguém pra ela comer, porque ela é muito mal acostumada, só quer comer gente viva. Bom, é um predador, então faz parte da natureza dela. Aí, meu novo terrário. Lindo, lindo, lindo. Ó, agora estão enraizando as rubras, ó, tá vendo? Trevo enraizou, ó, já tá saindo o botão. Meu musgo de Java. Tudo aqui, ah, e aqui tem os exóticos. E tem a minha cobrinha, a cobrinha aqui, ó. Cabecinha dela. Ó, levantou-se. Ó, que demais. Ah, sobe, neném, ó, é o papai. Ó, só fazer a movimentação, ó lá, ó. Ela acha que é alguma presa, ó. Aí vem esse pentelinho. Aí. Esse ela é o máximo. Sobe aqui, neném. Aí. Ó, movimentação na água. Bom, pessoas, é isso. Cadê a Lu? A Lu cresceu, ela tá escondida ainda.